Hoje a gente vai mostrar pra vocês o jogo Mestre da Mímica! É um jogo sensacional, com mais de 1.700 mímicas, gente. A gente vai se divertir bastante, hein? Vamos mostrar o que vem neste jogo. Na caixa temos as instruções, uma ampulheta de 1 minuto, além de 4 conjuntos de cartas de ações, lugares, personagens e coisas, totalizando mais de 1.700 palavras. Esse jogo é indicado para 3 ou mais jogadores acima de 10 anos e é bem fácil de jogar. Temos duas modalidades, que é a modalidade individual e em equipe. E a em equipe vai ser uma equipe tentando adivinhar o que o imitador quer passar. Mas qual é a mais fácil, hein? A gente vai jogar individual hoje. Individual, ótimo. E o que acontece? O imitador vai ter 1 minuto para escolher uma cartinha aqui das 4 pilhas de possibilidades. E ele vai ter que, através de mímica, não pode falar, não pode fazer nenhum som. Se fizer, tá desqualificado, tá vendo, aí. Hein? Vai tentar falar as 4 palavras. Cada cartinha tem 4 palavrinhas aqui, cada palavrinha valendo uma pontuação diferente. E o imitador tem 1 minuto, só 1 minuto, ok? Quando acabar o tempo, parou a mímica, para fazer com que os outros que estão à volta tentando entender a mímica pontuar dessa forma. Então, bora jogar! Então, M2, você é o imitador. Isso mesmo, eu sou o imitador da vez. Lembrando que cada rodada, todos os participantes devem fazer uma imitação no jogo da regra individual, ok? Então, okay. Temos aqui 1 minutinho. Vou escolher aqui, eu vou escolher a pilha de coisas, ok? Coisas. Exatamente, eu vou escolher uma cartinha aqui. E vamos ver se vocês vão acertar. Tá bom. E, no caso, se eu acertar, eu ganho o pontuação. Eu não vou falar a pontuação que vale, eu vou começar a fazer. E vamos ver em 1 minuto o que vai dar pra gente fazer. Tá bom. Okay. Beleza? Aí depois eu falo a pontuação que cada um fez. Então vai lá. Tudo bem. Então vamos lá, estão preparados? Sim. 3, 2, 1. Vou. Óculos. Minó. Óculos. Oh! Acertou. Nossa. Ampulheta. Cigarro. Bolinha de gude. Bolinha de sabão. Acertaram juntos. Qual o ponto? 2. Vai. Tá passando 1 minuto. Continua. Chantilly. Nossa, sim. Você tá. Nossa, vai. Você tá olhando. Você tá olhando. Eu não tava. Ó. Quadrado. Caixa. Caixa. Não. Escada. Saída de incêndio. Anúncio. Não. Existe. É objetos, são coisas. Uma bonequinha andando. Casa. É um Pac-Man. Não. A coisa. Dentista piscando. É anúncio. Um anúncio de dentista. Outdoor. Cabine. Dentista piscando. Dentista Acabou. Piscando? O que é isso? Que é um dentista piscando? Eu não entendi porque eu não pisquei. O que é um dentista? Ah, tá assim. Era um detector de metais. Ai. Gente, então aparelho, é metal. Ah. Eu falei a pessoa passando, ele é pitando. Ah, eu quero tentar uma vez. Qual foi os pontos? Então vamos lá. Então foi o seguinte. A Tatá ganhou 1 ponto, que acertou o óculos. Então vamos fazer as contas. Vocês acertaram juntos bolinha de sabão, que valia 2 pontos. Tô com 3. O M1 acertou o chantilly, que valia 3 pontos. Ah. E ninguém acertou o que valia 4 pontos aqui. Você ganha alguma pontuação? Ganho a pontuação somada de tudo que vocês acertaram. É. Então eu vou ficar com 6 pontos, você vai ficar com 3 pontos e você com 5 pontos. E aí a gente vai pra próxima rodada. Quem que vai ser o imitador agora? Sou eu. Posso ir? Pode ir. Então vamos lá. Vamos lá. Bom, minha vez agora e eu vou escolher aqui a pilha de ações. E vou pegar uma aqui no meio. Pronto. Eu posso escolher qualquer ação. Qualquer carta. Uma. Na sua vez você pode escolher qualquer uma. Não é necessariamente aquela que foi embaralhada e deixou em cima. Isso. E lembrando que se acabar as minhas 4 ações, eu posso pegar outra carta, tá? Dentro de 1 minuto, tá? Legal. Então vamos lá. 3, 2, 1. Valendo! Vamos lá. Bebendo água. Bebendo café. Bebendo chá. Bebendo. Mexendo chá. Preparando chá. Mexendo. Tomando chá? Tomando. Petiscando. Aroma, sentindo aroma. Nossa, mas tá mamando. Que ai que você tá fazendo? Que é isso? Pula! Eu quero saber. Apaixonado, apaixonando-se. Certo. Olha, ganhou ponto. Puxa vida. Levantando a calça! Levantando a calça. Né? Cavando. Cavando? Nadando? Nadando.
Hã? Despindo-se. Ah, engravidando. É... Não, dando à luz. É, dando a luz, dando bebê? É, tirando o bebê. Tirando o bebê. Namorando, é, não. Mandando. Dando a luz. Né? Dando parto? Parindo? Parou, acabou. Nossa, mas essa tá. Nossa, essa é tá isso, muito... isso aí. Vamos lá. A primeira era tomando vinho, gente. Nossa. Como tomar vinho assim? Isso aqui é que faz uma, um biquinho. É um fresquinho. Pensa a pessoa fresquinha tomando vinho. O segundo apaixonando, certo? Ganhou 2 pontos. E o terceiro é nascendo. Nossa, nascendo, mas, bebê, nascendo. Mas você fez o papel da mãe aí, né, no caso. Mas você, eu falei, era parecido. Mas nascendo. É a coisa. Se eu fiz essa flor aí... Mas você falou que era do bebê? Nascendo um bebê? Tá. Nascendo, só nascendo. Ai, então sim, é. Tudo bem. Lembrando que tem que falar a palavra como está na cara. Como carta. Tá escrito. Então você ganhou 2 pontos, você somou aí mais 2 na sua conta e eu estou com 2. Está na vantagem. Sua vez, Tatá. Agora é minha vez. Só uma dica, tá? Eu sou péssima em mímica. Mas aí que é legal, que é a graça. Vai ser mais engraçado ainda, vai. Eu tenho aqui, vocês já falaram, em ações e em coisas. Então isso. Eu vou personagens ou lugares, eu vou nos personagens aqui. Vamos ver o que vai dar. Cuidado pra não mostrar pra gente, hein? Isso. A gente, achei bem legal isso aqui, achei fácil então, também. Então tá bom, esconde aí pra gente não ver. Oi? Tem que esconder? É, esconde aí. Então não vai valer. A gente não viu, vira. Não viu, pode ser. Colocando facinho pra eu tentar. Então né? Vamos lá. Então, 1, 2, 3 e. Maquiagem. Maquiagem. Palhaço? Batom? Maquiagem. Gloss? Maquiando-se? Não, é personagem. É maquiadora. Ah. Dirigindo. Taxista. Piloto de helicóptero. Nossa. Louco. Doido. Psicólogo. Psicanálise. Eita, meu Deus do céu. Médico, com certeza. Essa pessoa tem algum problema. Que é isso? Assassino. Pedreiro? Martelador? Assassino? Jason? Frankenstein? Acabou já. O que é isso? Psicopata! Nossa! Maquiador, vale 1 ponto. Piloto de helicóptero, 2 pontos. Psicopata, e outro carroceiro, ninguém acertou. Então, você tem 3 pontos, M2, e eu também, no caso, tenho 3 pontos. Só que, somando com os anteriores... Deu 10, quant... né? Deu 10 pontos. Deu 11 pontos, você ganhou. Quem que fizer 10 pontos primeiro na rodada, ganha. E foi o M2. Ah, eu já sabia, vida, né? Eu já sabia. Ah, ele que faz as instruções, monta tudo, fica muito fácil, tá, né? Bom, é muito divertido, né, meninos? Sim. Não tem como não ter, né, um mestre da mímica em casa. E mestre da mímica é Copag. E Copag se joga!